Olá, mães, pais, tios, tias, avós, avós, namorados, seja lá o que você for que te levou a estar nesse grupo. Você foi escolhido, escolhida por uma aluna ou por um aluno meu como responsável por ele. Então, preste atenção, eu estou muito feliz. Nós temos quase 800 pais e mães e eu quero te convidar, segunda-feira, 19h30, Maricá vai tremer e a orelha deles também. Vai ser a primeira reunião de pais e mães desse ano. Esse é o grande diferencial. Eu já fui do Ministério da Educação, já dirigi escola particular, já dirigi escola pública e eu tenho certeza que essa estratégia que a minha equipe e eu planejamos, que é você nos ajudando, você se preparando, você se informando, ela vai ser decisiva para a aprovação do seu filho e da sua filha. Nós aprovamos 1.464 no passaporte, 105 na UERJ e 82 no Enem, via Enem. E eu quero dobrar esse número do Enem e você vai me ajudar. Por quê? Porque você ama a sua filha, o seu filho, esse jovem que é nosso aluno. E eu vou te preparar para entender o que é o Enem, para entender o que é a UERJ, o passaporte. E o primeiro passo dessa caminhada, que vai até janeiro de 2025, é segunda-feira, 19h30. Vai ser tudo por online, pelo nosso YouTube. E você vai poder perguntar diretamente no YouTube e vai poder, no chat, e vai poder depois mandar as perguntas para mim. E eu vou responder tudo, vou te apresentar a equipe, vai ser sensacional. Você tem uma missão, você foi convocado para ajudar a aprovar quem você ama. Então, segunda-feira, 19h30, a primeira reunião de pais, que com certeza vai mudar a sua opinião sobre o ensino médio, porque eu sou especialista em reunião de pais e mães e você vai conhecer muita gente que vai trabalhar para aprovação da sua família. Família pré-ENEM. Eu estou na tua família e toda a minha equipe também.